Está vendo que depois que essas amizades chegou na tua casa, seu período de consagração, pelo menos uma, duas vezes a semana acabou? Porque o diabo tem várias maneiras de chegar na vida. Às vezes para te parar, coloca alguém que sabe funcionar de mal. E todo dia faz uma vida do chefe. Daqui a pouco você não se consagra mais. Glória, aleluia. Daqui a pouco você que é do monte, não vamos atrás da igreja. Deus ouve em qualquer lugar. Vamos orar que Deus vai te tirar do propósito. Jesus também sabia que o Pai ouvia de